pote vazio, uma espuma de barbear, um ativador, uma cola, glitters, lantejoulas. É porque hoje nós vamos ter um vídeo de slime. Fala galera, aqui é a Sara Game Blocks. E hoje não vai ser jogos, mas vai ser slime. Mas aí vai ter que sortear. Ou é amarelo, ou vermelho, ou é azul. Vamos ver. Eu vou pegar qual, gente? Qual eu pego? Meu. Olha isso. Amarelo! Então vamos fazer uma slime amarela. Glitter amarelo, lantejoulas amarelas. Então vamos começar com uma cola, gente. Todo mundo faz slime e começa com a cola. Nossa, que duro. Pronto. Ui, essa cola tá bem pesada. Não quero fazer muito grande. Olha, acho que esse tamanho tá bom. Né? Pra não ficar gastado. A gente não pode desperdiçar, né, gente? Vamos lá. Pronto, gente, eu coloquei aqui. Peguei aqui a cola, então vamos colocar. Eu acho que eu vou abrir aqui, ó, gente. Estratégias. Pronto, abri aqui, né, gente? Ah, agora tá melhor. Tá vendo? Vai, cai. Acho que tá bom, gente. A gente não vai misturar ainda. Vamos colocar as lantejoulas, gente. Depois da minha desajeitadice, voltei aqui, gente. Tô colocando aqui. Eu vou colocar aqui, ó, alguns desses. Tem que ver onde é, fica assim. Não! Guarda isso. Estamos aqui com glitter. Vou colocar num potinho pra não acontecer nenhum desastre. Ou pode acontecer. Olha, colocando aqui. Todo mundo gosta de glitter. Então vamos colocar bastante. Ah, é espuma de barbear, gente. Tá aberto? Vamos colocar. Olha aqui as merdas. Olha, coloquei aqui a espuma. Olha que bom, gente. Bom, meu asmar agora não deu muito certo, mas tudo bem. Olha, vamos lá colocar um pouquinho. Tem que colocar um pouquinho, para quem não sabe. Se colocar muito o ativador, a slime fica dura. Espero que minha slime fique... Ah, tem que misturar, gente. Meu Deus. Olha isso. Será que vai ficar amarelo? Se fica... Acho que eu coloquei muita espuma, Vou colocar mais cola. Se der, eu acho que vai ficar muito grudenta. Slime. Vamos colocar um pouquinho mais de... essa colinha aqui. Tem que fazer uma força gigante, gente. Desculpa a colinha, tô te apertando inteira. Pronto, acho que tá bom. Espero que fique, ó. Já tá ficando amarela. Olha isso, que lindo. Ficou um amarelo bebê, gente. Vamos colocar o ativador. Não, tem que misturar mais. Sou muito indecisa, gente. Indecisos, tímidos, indecisos. Ok, vou colocar agora o ativador. Se eu estiver fazendo errado, me desculpe. Ô, gente! Aí tem que esperar para desgrudar do pote. Tem que mexer bem
mais glitter, que todo mundo gosta de glitter. Agora eu vou colocar assim, ó. Que lindo! Gente, será que vocês vão gostar do final? Espero que vocês gostem desse slime também, como vai ficar a consistência dela. Tem que ficar uma consistência boa. Eu fiz com cola branca. Não, ainda tá muito mole. Ativador. Foi muito desajeitada. Vou mexer um pouquinho e já volto. Gente, minha mãe que tava aqui, ela me deu alguma ajuda, né, mãe? Aham. E já tá começando. Mas tá mole ainda, então vamos colocar as ativador. Será que vai ficar dura, gente? Espero que não fique dura. Legal. Eu também peguei uma colher muito pequena, aí dificulta a minha vida também, né? Vai com a mão agora. Vê se já dá. Pera aí. Deixa a colher aqui. Dá não. Não, gente. Corta aí que eu vou dar uma ajeitadice aqui. Gente, eu tô tentando misturar aqui, ó. Voa uma lantejola ali. Por favor, mãe, coloca aqui ativador. É difícil. Ui. Tá voando ativador na minha cara. Chocolate, tudo. Será que vai ficar duro ou mole? Acho que vai ficar mole. Acho que vai ficar boa. Precisa ainda de um pouquinho mais de ativador. Vai ficar boa. A gente tem que ter fé. Temos que ter fé. Harmonia. Cortar aí, mãe. Gente, olha como ficou. Vou colocar mais glitter. Ainda tá grudando um pouquinho? Tá, né? Mas tem que misturar aqui. Deixar aqui. Ó, tem uma parte aqui, ó. Vamos fazer depois as primeiras, uns clips. Pra grudar tudo na minha pulseira. Ainda tem. Vamos lá. Ok, vamos colocar o glitter. Acho que quem colocou demais? Claro que tinha que ser assim. Se colocar muito glitter também vai indo. Acho que já tá boa, gente. Será que dá pra fazer? Pera, deixa eu fazer isso. Nossa! A consistência ficou muito boa. Vamos tentar fazer uma bolha aqui. Limpa tudo aí, mãe. Já. Ai, gente, ficou muito boa. Sério. Eu até coloquei um pouquinho mais de lantejolas e vamos tentar fazer uma bolha. Se dá, eu acho que dá. Olha, fez um pouquinho. Não fez tanta. Gente, meu cachorro, ele tá me esperando pra brincar. Quem não viu, eu tenho um cachorro, gente. Agora ele é muito lindo. Postei lá. Nossa, não deu nenhuma bolha. Vamos lá. Vocês viram? Ai, tô catando as lantejoulas aqui do chão. Acho que a lantejola que deu a cor, porque eu coloquei bem pouquinho. Ou foi a cola? Meu Deus! Muito legal. Gente, olha. Só olha. Muito satisfatório, gente. Olha, gente. Vocês vão dar a nota.
10, 0 a 10. E, então, pessoal, foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreve no